Olá, olá, muito bem-vindo nessa aula muito legal sobre clonagem. Hoje o tema é bem bacana para todo mundo, né? Todo mundo gosta bastante desse assunto, é um assunto atual, então é bem bacana. Olha, aqui você está no Correio de Seus Sonhos, sou o professor Torgrilo e você está em mais uma aula de Ciência da Natureza e suas tecnologias. Reta final, tá, pessoal? Então nada de desistir, foco nos estudos, que a certificação tá chegando. Então bora lá, vamos começar esse assunto que é muito, muito legal. Primeiro vamos entender o que é a clonagem, que todo mundo fala, né? Heitor, tem diferentes tipos de clonagem, né? Como é que funciona esse negócio? Relaxa, vamos ver agora mesmo. Então vamos lá. Clonagem, o que ela é? Ela é um processo, tá, pessoal? É um processo que a gente vai fazer para criar uma réplica geneticamente, tá? Igual a de uma célula, de um tecido, de um organismo mesmo, não importa. Mas ele vai replicar aquilo, tá? Algo que seja exatamente igual, com a mesma composição genética. Tranquilo? É pegar e fazer outra coisa exatamente igual, com a mesma DNA. Tudo certinho, tranquilo? E isso a gente chama de clonagem. Mas olha, antes de você começar a falar, Aitor, a clonagem ela existe? Calma, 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 calma. Existem três tipos de clonagem, tá? Só para a gente não confundir, e é bem legal que você tenha essa noção. Primeiro delas, né? A clonagem que ela é natural. Naturalmente, a gente tem processo de clonagem, tá bom? Por exemplo, os gêmeos univitelinos, né? Que eles têm ali a divisão de um único óvulo fertilizado, as próprias bactérias e fungos, né, elas realizam esse processo de multiplicação entre elas, de clonagem natural, né? A gente tem até alguns casos, pessoal, pasmem, de algas e até mesmo plantas que fazem isso, né? Essa própria clonagem natural. Então, no meio da natureza, isso acontece, tá bom? Porém, tem mais outras duas que a gente vai falar. Uma delas é a clonagem terapêutica. Isso é muito bacana e muito legal, tá? Que é a própria criação de células-tronco. O que que é isso? Basicamente, eles pegam as células de tecidos saudáveis, ok? E para substituir lá no futuro, né, por células que estejam ali lesionadas ou órgãos que estejam lesionados ou até mesmo doentes. Hoje em dia é muito comum, né, e cada vez mais vai se popularizar, né? Por exemplo, assim que um bebê nasce, isso já tem, tá? No Brasil e na Europa é bem comum isso tudo. Por exemplo, assim que o bebê nasce, separar células do cordão umbilical, onde tem bastante dessas células-tronco, por exemplo, ou até mesmo do próprio sangue, tá? Por que, Heitor, que eles fazem isso? Guardam essas células? Porque lá no futuro, se aquela criança ou até mesmo um familiar tiver alguma doença, ou tiver que substituir de repente algum órgão, ou tiver doente, alguma parte ali do corpo tiver alguma doença, através da criação pode-se replicar aquele mesmo tecido, aquele mesmo órgão, tá? E até mesmo realizar a cura de alguma doença lá no futuro, né? Quando aquela criança já for um adulto e tudo mais. Então é muito legal esse processo, tá? Ajuda a salvar, muitas vezes até ter uma qualidade de vida maior, né? Até mesmo curando de uma doença ali que não seria possível, graças a essa preservação desse material de células-tronco. Então, hoje em dia já tem muitas empresas que fazem isso e vai cada vez mais se popularizar. Então, é muito, muito bacana, tá? E, né, certeza que é a clonagem que você quer saber, né? A clonagem de genes, a clonagem de DNA, né? É aquela que a gente usa também para usado ali para cientistas para estudar vírus, bactérias e fungos. Por exemplo, vamos supor que ele quer estudar esse vírus que está aí, dessa pandemia, que eu não posso falar o nome para o YouTube não cortar, né? Ele quer estudar. Como é que ele vai fazer? Vai ficar buscando na natureza esse vírus? Ah, vem cá, tira de alguém, né? E se for um vírus, por exemplo, mais raro, se for uma bactéria onde a gente não encontra naquele ambiente? Então, para estudar, eles fazem a criação. Eles sabem como é que são os genes, sabem como é que é o DNA daquele vírus, daquela bactéria, daquele fungo, enfim, e ele quer estudar. Obviamente, no ambiente controlado, assim se espera, né? E ele consegue replicar aquilo, consegue estudar, fazer vários testes, de repente, até para criar futuramente, né? Isso específico para vírus. Quando você quer criar uma vacina, então você precisa fazer vários e vários e vários testes. Então, a clonagem de genes, DNA, ela é bem interessante. E a próxima, você lembra dessa imagem? Eu lembro disso, tá?
96. Vamos lá. E a clonagem reprodutiva é a quarta forma que é muito importante. E essa aqui eu acho bem importante mesmo. Então toma nota, tá? O que que a gente faz? Ele é usado, tá? Justamente para clonar um animal para reproduzir um outro idêntico. Atenção, tá? A gente vai pegar aquele animal, vai criar outro exatamente igual, exatamente igual. A gente consegue fazer isso? Bom, vamos lá. Primeiro vamos entender como é que funciona essa clonagem reprodutiva, que ela é um pouquinho diferente, tá? Basicamente, eles pegam uma célula que não é reprodutiva, tá? Não é um espermatozoide, não é um óvulo, não é nada disso. Vai pegar uma célula que não é reproduzida, tá? Não é reprodutiva, desculpa. E ela tem até um nome, se você quiser saber, é bem legal. É chamada de célula somática. Toda célula somática é qualquer célula, qualquer uma, que não seja reprodutiva. Legal? Tranquilo. Ele pega essa célula e vai fazer o contato com várias reações químicas, contato com energia, vai fazer uma série de procedimentos, você não precisa saber, que não cai na sua prova. E aí, o que eles pegam? Pegam aquilo lá que foi produzido e eles vão fazer uma implementação dentro de um útero feminino daquela espécie qualquer, tá bom? E aí, aquela célula começa a se desenvolver, aquele feto vai se desenvolver, tudo é certo, e aí ele tem um animal exatamente igual ao outro, mas sem utilizar uma célula que seja de reprodução, beleza? Primeira vez que a gente conseguiu isso, pessoal, oficialmente, foi no dia 6 de julho de 1996. Bom, eu lembro de ver isso na televisão. Foi a clonagem, pessoal, do nosso primeiro mamífero, no caso, a ovelha Dolly. Olha só, essa aqui é uma foto dela, tá? Na época. Só que você tem que perceber uma coisa que é bem curioso, tá? Na época, óbvio, foi a primeira vez que foi feito, ainda não tinha os experimentos que a gente tem hoje, que hoje em dia, né, é bem mais moderno e tudo mais. Porém, para dar certo ela, tá? Houve ali 277 tentativas, que gerou, dessas tentativas todas, apenas 29 embriões que eles tentaram implementar, porém, né, com a resistência dos organismos e tudo mais das outras ovelhas, apenas uma vingou, que foi, no caso, a ovelha Dolly que a gente conheceu, tá? Depois, pessoal, essa técnica foi desenvolvendo, foi melhorando, e a gente conseguiu, olha, já clonar um monte de coisa hoje em dia, tá? Cachorro, porco, rato, coelho, cavalo, macaco, lobo, veados, um monte de coisa, né? Entre outras. Então é bem curioso, é bem legal. Então, mas por que que se usa a clonagem? Isso é bem discutido, tá? A gente vai falar até os prós e contras daqui a pouco, né? Mas, por exemplo, só para você ter uma ideia, desde 2001, no Brasil, a gente usa, por exemplo, a clonagem para animais para animais que estão ameaçados de extinção, tá? Então, para evitar que aquela espécie morra, é feito aí o processo de clonagem, né? Além disso, pessoal, por exemplo, o Brasil ele é um grande produtor de carne bovina, de animais bovinos. Então, a produção de animais bovinos hoje, muito parte dela hoje é feita, tá, através da criação de vacas que são clonadas. Você sabe, bem curioso isso, né? Há muitas leis, tá, que especificam como essa clonagem é feita e tudo mais, há leis especiais que falam sobre isso, mas não vem ao caso aqui agora, tá? Essa é uma questão de curiosidade. Bom, pontos positivos da clonagem. Isso é legal, tá? Isso é bem legal. Primeiro, como eu disse, as células-tronco, né? Elas vão te ajudar ali no futuro para restaurar, sejam eles órgãos, até mesmo tecidos mais complexos. Então, pode ajudar as pessoas ali depois no futuro, tá? Obviamente que como tem essa própria reconstituição dos tecidos e dos órgãos, pode ter também, paralelamente, uma diminuição do tráfego de órgãos, tá? Algo que é muito comum. No nosso dia a dia a gente não percebe muito isso, mas hoje é um crime muito realizado durante o mundo, tá? Pode auxiliar também muitos casais que não podem ter filhos, isso é bem bacana. Obviamente, os animais, né? Ele pode ter ali uma modificação genética, onde ele pode ter um melhoramento dele, né, potencializando de acordo com aquilo que a gente quer geneticamente. Ah, quer mais carne, uma carne mais macia, uma carne mais rígida, enfim. Esses procedimentos podem ser feitos geneticamente. E claro, né, o próprio restauro, né, de órgãos e tecidos sem rejeição. E já pensou se a gente conseguisse fazer isso? Seria muito legal, né? Por exemplo, reconstituir um órgão tecido da própria pessoa em si,
né? Então isso ia eliminar aquela coisa que a gente chama de rejeição. Muitas vezes, se é um doador externo, pode ter esse processo, né? O organismo não reconhecer. Então tem esses pontos negativos. Porém, né? Tem os pontos negativos também. Primeiro, tem uma baixa. Apesar das técnicas terem evoluído, ainda há uma baixa eficiência, né? Você precisa testar muitas vezes. E aí vem aquela coisa, né? Por exemplo, durante o processo, a gente está falando de vida, né? E esses, sejam eles animais, sejam ele o que for. Então, vários fetos, eles morrem durante o processo, né? Então, até que ponto que isso, até moralmente falando, eticamente, né, é viável ou não? Será o correto que a gente faz, né? Há um grande número também de anomalias, né, que podem ocorrer, né? Então, veja, a gente está falando ali de seres vivos que não morrem, mas vão ali sofrer, de repente, baixa imunidade, né? Vão ficar doentes muito facilmente, ou vão desenvolver algum tipo de câncer, né? Tumores. Para você ter uma ideia, por exemplo, no tempo de uma ovelha é mais ou menos ali por volta de 12, 13, até 15 anos. A ovelha Dolly, ela durou 6 anos, tá? Até que ela foi abatida, com tantos problemas de saúde que ela teve. Foi a primeira e tudo mais. Então, e aí a grande pergunta, né? Por exemplo, a gente consegue hoje clonar seres humanos? Teoria, sim, tá? A gente tem todo o respaldo científico. Se a gente clona qualquer tipo de animal, a gente conseguiria clonar um ser humano também. Só que primeiro, né, tem essas questões. Pô, e os fetos que vão morrer? A gente pode, assim, fazer essa questão de criar e jogar fora a vida aleatoriamente, né? E as crianças que nascem com problemas, que podem vir a nascer, né, até mesmo muito doentes e sofrerem com isso. Então, tem essas questões éticas e morais, né? O pessoal da religião até fala, pô, e a criança vai nascer com a mesma alma da outra, porque é uma cópia idêntica à outra, né? É uma outra alma, a gente está criando alma, a gente está brincando de ser Deus. Tá, tem essas questões da ciência, da religião e várias questões aí da sociedade que ainda estão em conflito. Então, apesar da gente ter esse conhecimento, hoje, pelo menos oficialmente, tá? A gente ainda não tem ninguém, nenhum cientista que tenha tentado efetivamente clonar ser humano, tá bom? Apesar de a gente ter todo o processo, essa é uma barreira, digamos assim, moral e ética que ainda nenhum cientista cruzou. No futuro, talvez, a gente pode ter benefícios ou ter malefícios, conforme a gente viu? Pode, né? Mas quando que a ciência vai fazer isso? Isso não dá para saber. Então fica essa pergunta. E a clonagem humana, né? Será que um dia a gente vai ter? É possível, tá bom? Pessoal, muito obrigado por ter assistido essa aula. Sabe, né? Tá chegando aí a sua aprovação e a gente está acabando também os nossos eixos aí de ciências da natureza. Então, continua firme nos estudos, a gente está no finalzinho, tá? Se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal, não esquece de curtir, comenta a sua opinião aí, o que que você acha sobre a clonagem? É um assunto bem legal, né? Então, muito obrigado, tá? Não esquece de curtir, comentar, compartilha com o pessoal. Se você não é inscrito, se inscreve também. A gente se vê daqui a pouco em mais uma aula. Forte abraço e até breve. Tchau, tchau!